A encrenqueira tá vindo aí. Ah, vamos pro bar, seu Macedo. Tem gente famosa aqui. Famosa aqui, ó. Aqui, ó. Quer que gaste isso sim. Famosa? Ninguém sabe mais quem ela é. Depois da curva da estrada. Cerveja é uma delícia. E aí, o que a gente vai beber? Tequila. Tequila? Só uma, só. Ai, Luiz. Oi. Oi. Você guarda minha jaqueta? Claro. Sim. Pô, sou um saldão na minha frente. Fudeu. Para, Luiz. Eu não sou nada sua. Você não é nada meu. É, para, não me enche o saco. Luiz. Nossa. Ai, Luiz. Tem coisa bem melhor. Nossa, que porra essa música! Garçom! Você vai tomar tequila? Oi, tudo bom? Dá pra tomar duas. É... Então a gente vai querer quatro cervejas. É, cerveja pra todo mundo. É. E uma tequila pra mim. Isso. Uma tequila. Isso. Bem gelada, tá? Gelada. Ah, tá ok. Mais uma coisinha. Seu Wax também. Eu não acredito que você pediu o Wax dele. Eu não pedi oportunidade. Que isso, hein? Eu tenho que falar uma coisa pra você. Então vai ser cerveja. Cerveja pra você. Então eu vou buscar. E aí? Olá. Tá gelada? Tá quente. Hã? Tá gelada. Ah, bem gelada, porque eu tô com sede. Tô com muita sede. Mas eu tô com mais sede de você. Melhor você não chegar perto, não pode se entregar assim. Saiba, você não está certo, sua namorada está ali. Já não sei mais o que faço pra te manter longe de mim. Eu sou o amor da sua vida, você é tudo pra mim. Eu sou o amor da sua vida, você é tudo pra mim. Zé, vamos trabalhar? Olha como é que tá isso aqui, ó. Desculpa, senhor. Aqui, ó, ó. Toma. Nossa, de novo essa música. Nossa, Renato, você gosta dessa música, né? Sabe, linda? Oi. Eu gosto daquele rapazinho lá, viu? Ah, você precisa me limpar as mesas, viu? Você tá bem? Vamos parar de beber, né? Já foi. Meu. Ah, minha mãe. A minha mãe. Sabe a minha mãe? Sim, sim. Então, é que essa música... Meu, a minha mãe, sabe? Uhum.
Essa música da minha mãe, sabe? Dá uma cervejinha, por favor. Só um minutinho. Obrigado. Uma flor? Não, obrigado. Sim, uma flor pra sua amada. Como você sabe que eu tenho uma amada? Ah, é fácil, né? Eu vejo o brilho nos seus olhos. Nossa. Não sei, acho que melhor não. Não, é melhor... Deixa eu... Posso? Claro. Uau! Nossa, olha, amor, bastante amor, hein? Nossa, você é limão? Não, mais ou menos, né? Eu acho que não é amor. Não, é, olha aqui, não ó. É. Aqui. Porque ela é uma cantora, ela é uma famosa. Ela é uma estrela do rock. Difícil. E eu sou um Zé Ninguém. Todas as manhãs a solidão me aprisiona. Bate no meu peito a saudade da minha terra. A força dos conselhos de meus pais, hoje me impulsiona pros meus sonhos realizar. Siga em frente, amigo. Acredite no seu talento. Você pode conquistar o sucesso desde já. Quando cantar for a minha vida, talvez possa ter amor. Dar a ela meu carinho pra juntinhos caminhar. Siga em frente, amigo. Acredite no seu talento. Você pode conquistar o sucesso desde já. Quando cantar for a minha vida, talvez possa ter a mora. Dar a ela meu carinho pra juntinhos caminhar. Amora. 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 Tem como você me dar um autógrafo? Sim, claro. Sim, ela canta aquela música, ela é... Sou cantora daquela música muito famosa, Brisa Boa, conhece? É, o autógrafo é pra não, você? Não, é pra minha amiga. O nome dela é Giovana. Giovana. E ela gosta de mim? Ela te adora. Ela... Ah, ela me adora? Você sabe que quem me adora não tá nem aí pra mim. Mas não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim. Feita pra mim. Não esqueça aquele vídeo. Eu posso te arruinar. Mudar em minha história. Por favor, esqueça que eu existo. Basta, acabou. Nada mais é o fim. Eu não vou
Não esqueça aquele vídeo, eu posso te arruinar. Mudarei minha história, por favor esqueça que eu existo. Basta, acabou, não dá mais, é o fim. Acorde deste sonho. Mas quem responde é o meu. Foi? Vamos acordar, meu. Pelo amor de Deus, meu. Acorda aí. Pera aí, meu. Ô, o que aconteceu? Espera por quem vou chamar a linda. Pera aí. Ô, não me mata do coração, não, meu. Pera aí. Aguenta a mão aí. Pera aí. Linda. Amor. Eu encontrei ele deitado aí, ó. Rapaz, tá sangrando também, ó. Acorda, rapaz. Amor. Pera aí, rapaz. Amor. Eu tô com você, meu. Amor. Amor. Pera aí. Tá melhor? Pera aí que eu vou avisar o Macedo lá. Vou avisar o Macedo. Por favor. Linda. Respira, calma. Eu acho que eu passei mal, cortei o dedo. É, eu vi. Não sei o que aconteceu. Nossa, sangrou muito. Nossa. Calma. Tá tudo bem lá fora? Não, tá o caos lá. Ele tá reclamando faz mó tempão. Mas calma. Nossa, calma. Eu tive alguns sonhos. Nossa, eu não sabia que você... O quê? Não, acho que foi só sonho. Vou voltar lá, tá? Onde vocês vão? Eu tenho...